Alguém poderia me buscar? Suzuki, não, eu não vou te buscar. Você vai deslogar Então agora e você passar vai à 5 horas merda! com seu namorado. Você não vai fazer roleplay hoje não, Suzuki! Caralho! Hoje é dia de um jantar à luz de velas com macarrão à carbonara. Foi ontem, relaxa. Não, Suzuki, é hoje. E depois pimba, Suzuki. Hoje não é dia de roleplay, de estresse, de Meu filho, a boiar, gente não é vagabundo, pelado. não. A gente tem trabalho a fazer, ok? Suzuki.